Olá, meus amigos, como vocês estão? Está começando mais um Bela Vida e no programa de hoje nós vamos tratar de um assunto que eu gosto muito, a música, de como ela faz bem para o humor, para a alma e para a nossa saúde física. Tanto isso é verdade que algumas instituições utilizam-se da música no tratamento de doenças graves como câncer e também no alívio de dores. E para discutir um pouquinho mais sobre o assunto, nós viemos até a casa da apresentadora Marizilda, que vocês já conhecem bem, e é uma amante declarada dessa arte. Vamos lá? Bom dia! Bom dia. Tudo bom? Que surpresa boa! Que bom, obrigado por nos receber, com licença. Olha só aqui, Gil, mostra pra gente que... Já tem violão aqui esperando vocês. O marido toca... E eu me arvoro em cantar, né? Se arrisca. Me arrisco. Então, bom saber que a gente vai se aproveitar disso. Ah, vamos lá, né? Você acha que música e espiritualidade têm relação? Ah, total, total, total. Porque você se liga ao bem, você se liga às coisas boas da vida, você se liga às coisas sublimes, né? Sutis. Porque a gente não tem sutilidade no dia a dia. É uma correria. De que forma que a música fez parte da sua vida? Sempre, sempre. É interessante como isso mexe comigo desde criancinha mesmo. Eu usava corda de pular, não para pular corda, para ser o microfone. Nessa época da corda começou com Rita Pavone. Nossa, eu não entendia a língua, mas aquele som era sonoro. Aquela cantora, que era uma cantora meio pimentinha, que mexia com a plateia. Então eu tentava imitar, eu fazia os passos dela. Como as jovens de hoje, as crianças de hoje, imitam os seus ídolos, eu fazia igual. Então os amigos espirituais dizem para nós que as músicas nossas ainda estão longe de serem como as músicas celestes. Mas ela já nos beneficia. Você se enleva. Ao se enlevar, você abre um canal com coisas muito boas. E a música é isso, né? Marizilda, e música de amor? Né? Frank Sinatra é importante na minha vida, né? Principalmente na música New York, New York. I will make a brand new start of it in old New York. Em qualquer lugar que nós estejamos, eu e meu marido, tocou essa música, a gente vai dançar. A gente não sabe explicar, mas mexe e a gente tem que fazer alguma coisa juntos quando a música toca. Você tem um cantinho onde você guarda os CDs? Eu tenho. Vamos lá ver? Vamos ver. E ó, aqui já tem os CDs, Toquinho. Pois é, Toquinho é outra história. Então ele fez várias músicas e para cantores, outros cantores, interpretarem. E ele mostrou as músicas para o Chico Buarque, né, foi um dos primeiros. E quando ele viu essa música O Caderno, ele falou, não quero ver mais nenhuma. E essa música mostra quem eu sou, né, desde lá de criança. Em todos os desenhos coloridos vou estar. A casa, a montanha, duas nuvens no céu. Que quando eu ficava nervosa, quando eu tinha meus problemas, meus conflitos de adolescente, o caderno era a minha salvação. Eu escrevia, chorava, a lágrima caía no caderno, depois eu jogava fora porque eu tinha vergonha de que alguém visse aquilo que eu escrevi. Então, e a música fala exatamente essa situação da criança passando para a adolescência, né? Você tem uma música assim que você gosta de escutar num momento alegre, festivo? Ah, sim, tem. Tem uma música que vê? Olha aqui, esse menino aqui. Seu Jorge. Essa música aqui da... Quer ver? Amiga da Minha Mulher, eu acho divertida. Então, nas horas de descontração... Isso é uma boa música, alegra, porque é divertida isso aqui, né? Se fosse mulher feia, tava tudo certo. Mulher bonita mexe com meu coração. Se fosse mulher feia, tava tudo certo. Mulher bonita mexe com meu coração. Eu vou pedir pra vocês darem uma palhinha. Vamos falar. Será que ele topa? Vamos perguntar, né? Posso lá chamar? Pode, por favor. Então vamos lá, vou chamar. Vamos ver o que vai acontecer. Vai topar então o desafio? Vamos lá. Tá bom, muito já obrigado. Já aprontou pra mim, né? Vamos. Tchê, gente,
che ha avuto mille cose. Tutto il bene, tutto il male del mondo. Io ho avuto solo te e non ti perderò, non ti lascerò per cercare nuove avventure. Parabéns para vocês. Muito obrigado. Muito obrigado. Que é isso. Muito obrigado. Eu que agradeço essa alegria aí de estar aqui com vocês, né? De valeu por abrir a porta da casa de vocês para gente. Tá bom, tá. Está sempre aberto. Com essa música gostosa a gente encerra mais um Bela Vida. Eu espero o contato de vocês no nosso e-mail belavida@tvmundomaior.com.br. Até a próxima.